Vou fazer o som da Pink no teclado. Vou fazer o do Mr. Trey também, peraí. Gente, como o celular é muito pequeno, eu não consigo tocar tão assim rápido, né? Porque é muito pequenininho. Se eu errar qualquer coisa é por causa disso. Pera aí, gente, que o outro tá fazendo o Grey. Mais pra isso, vamos arrastar para o 2, Dark Hard 2. Bora fazer o do Sky! Oi, gente, eu tô achando que eu vou gripar. Eu tô tossindo muito. Enfiei. Isso. Acabou o vídeo, meu celular com 19% de bateria. Pelo amor de Deus, vou colocar